E aí pessoal, segunda-feira quente com muitas informações, bastidores da CBF, mas aqui nós vamos falar de reforços e não do lado que estão especulando, e sim a palavra do Grêmio, a palavra oficial do presidente do Grêmio sobre o que está acontecendo. César Cidade Dias, falando de Grêmio aqui no YouTube, papo de gremista para gremista, chegamos a 101 mil inscritos aqui no canal. Muito obrigado pelo carinho, pelo apoio. Não deixem de dar joinha nos vídeos, isso dá engajamento e é muito legal poder contar com vocês. Vamos rápido aos assuntos aqui. A gente sabe que o principal assunto do Grêmio hoje é o pedido de cancelamento do jogo contra o São Paulo. Uh, o Grêmio procura uma nova partida, se sentiu incomodado e com razão, e parece ser uma bandeira do futebol brasileiro, hein? Eu vi nacionalmente muitos defendendo o Grêmio em razão da troca dos árbitros por pedido do São Paulo. Pouco mais de 24 horas antes uh, do jogo, o que é um absurdo, o que a gente condena e o que o Grêmio e o apoio de muitos clubes uh, acaba tomando corpo. Não sei se isso não pode reverter alguma situação. Em princípio, a minha opinião é de que não vai haver nenhum tipo de mudança com relação ao jogo, mas que a discussão está criada, não tenho dúvida disso, principalmente porque a opinião pública no centro do país também se viu incomodada com a mudança da arbitragem. Ninguém fala dos erros da arbitragem. E me parece que os erros acontecem toda semana. Mas a mudança, isso realmente é uma coisa muito nova e a gente precisa criticar. O assunto desse vídeo, reforços. Hoje pela manhã, o Globo Esporte colocou o acerto, através de uma entrevista com o um empresário, o acerto do Grêmio com Diego Churin, 30 anos, centroavante da equipe do Cerro Portem que inclusive no jogo de ontem marcou um gol de pênalti, deu uma entrevista depois, nós fizemos um vídeo sobre a entrevista, colocando é, que existe negócio, é meio dúbio assim, tem um tom de despedida numa parte, e em algum momento fala que acha que pode ser uma coisa de imprensa ainda, ou seja, um pouco saiu um pouco da discussão. Conversei de manhã através de mensagens com o presidente Romildo Bolzan sobre os negócios. E o presidente Romildo e também o vice-presidente do Grêmio, Paulo Luz, dizem nada disso. Não existe acerto com Diego Churin. O negócio pode evoluir? Não sei. A palavra é, em cima das matérias que foram colocadas, nada de negócios nesse sentido. Se fala em 3 milhões de dólares a compra. O Grêmio não vai pagar 3 milhões de dólares pela compra do jogador. O presidente não falou sobre isso, só disse que o negócio não existe nos termos que estão sendo colocados. Então, essa é a palavra oficial. É isso que está sendo discutido. E a gente está aqui também até para colocar a verdade, porque a palavra oficial é fundamental dentro da, da nossa análise. Outra situação importante também. As, as relações com o Serve e com Facundo Ferreira. Para o Grêmio, é impossível contratar, segundo uh, a análise, sobretudo a análise financeira, dessas possibilidades. Jogadores caros, jogadores que... Viriam aqui por valores fora da realidade e que parece que o Grêmio também não vai evoluir. Também não vai evoluir. O que, que isso indica? Os três nomes da hora, Facundo Ferreira, Franco serve e Diego Churin, parecem não ser os únicos nomes da nossa discussão. Hein? Nós estamos falando muito nisso. Lembrando, o Grêmio quer um volante, o Grêmio quer um meia e o Grêmio quer um atacante. Aí são dois. Será que o Grêmio contrataria dois atacantes? Acho que não. Então, me parece que ainda vai ter novidade nas próximas horas. Vai ter novidade. Por quê? Porque as informações não fecham. A veemência com que o presidente responde à questão de Diego Churin fazem eu imaginar que nada vai caminhar nesse sentido. Nada vai caminhar nesse sentido. Ele é veemente. Não existe negócio. Então, eu tenho que acreditar no presidente do Grêmio. Eu não posso simplesmente. Ah, mas tem? Claro que tem. A gente sabe que muitas vezes. Os dirigentes precisam também não colocar totalmente a informação. Eu sei disso, isso prejudica o negócio? Prejudica. Mas a veemência, eu preciso vir aqui e colocar para vocês. Existe sim uma negativa do Grêmio importante com relação à negociação desses jogadores. O Grêmio não, em tese, oficialmente, sequer admite a negociação com esses três jogadores. E a gente tem que ter... É minimamente coerência para dizer. Muitas vezes a gente tem informações, fala sobre isso, mas às vezes a gente tem que chegar e dizer o seguinte: o que o Grêmio diz? O Grêmio nega veementemente essas possibilidades. Então, a gente está aqui para colocar nem Franco serve, nem Facundo Ferreira, nem Diego Churim, segundo a palavra oficial do Grêmio, neste momento, segunda-feira de tarde. E a gente vai acompanhar, buscar, tentar, porque a gente sabe também que, por outro lado, o Grêmio procura sim jogadores para reforçar o seu grupo rapidamente. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube.